Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui para mais um vídeo. E aquele negócio ali, ó, é do ar-condicionado que estragou. Enfim, vou começar esse vídeo hoje, gravar minha tarde para vocês. Tem roupinha dos bebês ali para passar, eu vou passar. Tô chupando um picolé aqui, tá calor nessa cidade. Vou mostrar para vocês como que tá. Tá bonito o dia, não pode sair, porque a gente tá de quarentena, né? Então, meu amigo, vou gravar um pouco pra vocês. Espero que gostem. Se você é novo no canal, se inscreva. Deixe seu like se gostar do vídeo. Até daqui a pouquinho. Olha esse dia, que dia lindo, maravilhoso, gente. Agora tem tela, ó, na janela. Aí tem que fazer assim. O dia tá muito lindo. Pena que não pode sair, né? Máquina já lavou um pouco de roupa dos bebês. Mais tarde eu vou lavar as roupas escuras. Eu tenho que lavar roupa todo dia, porque aqui em casa não tem muito lugar pra estender roupa. E hoje eu ainda estendi sacolinha, gente, ó. Porque molhou tudo, né? Ficou aberto aqui. E molhou, choveu, molhou tudo e tive que estender sacolinha. Já não tem lugar, né? Troquei a sacolinha de lugar, eu achei que aqui ia ficar melhor, ainda mais que o vento bate e fica rodando esse negocinho de estender meinha, roupas íntimas. Tem que secar a sacolinha, né? Passei todas as roupinhas, ó. Passei as toalhas também. Tudo passadinho. Agora é só guardar no lugar, né? Gente, eu vou fazer uma janta de 3 minutos, ó. Eu já tenho carne moída pronta. E eu tenho esse rondelli aqui, ó, de massa fresca. 3 minutos no micro-ondas. Será que é verdade? Eu vou fazer. Tem um pouco de carne moída já pronta aqui. Aí eu vou misturar com um molho de tomate, fazer um bolinho, né? E vou fazer no micro-ondas, colocar um queijinho em cima, caprichar um pouco, né? Aí eu vou mostrando tudo pra vocês como que vai ficar, tá? Bom, a carne moída tá aqui, ó. Mostrar pra vocês. Carne moída pronta. Misturando aqui o molho. Thank you.
assim do Rondelli. Eu vou levar no micro-ondas então por 3 minutos. E assim que ficar pronto, eu mostro pra vocês, tá? Bom, enquanto fica pronto, vou lavar essas loucinhas aqui, né? Assistindo minha amiga Juliane Jukowski. Linda, maravilhosa. Um beijo, Juju. Daqui a pouquinho eu volto com o resultado. Olha o resultado, gente. Parece que tá bom. Depois eu conto pra vocês o que eu achei, tá? Top. Queijinho derretendo. Já tomei banho. Agora vou descansar um pouco com os bebês. E o que eu tenho pra falar pra vocês sobre o canelone? O canelone Rondelli. Rondelli. Muito bom. Simplesmente perfeito. Gostei demais. Ainda mais que é só 3 minutos pra ficar pronto. Uma delícia, compensa muito. Eu comprei no Atacadão, eu paguei por volta de 7, 8 reais, não lembro. Faz tempo já, foi antes da quarentena. E então, é isso. Vou encerrar o vídeo por aqui, esse vlog. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clica no joinha pra mim, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.